Bom dia, rapaz. Estamos aqui em Caruaru. Você não vai querer perder, rapaz. Olha, pai, que loja que conquistou Caruaru, rapaz, aqui na Fundarco, ó. Olha pra aí, gente. Ah, rapaz. Olha aqui, gente, ó. Olha aqui, ó. Ah. Olha quem está aqui, ó. Ah, rapaz. Gente, você não vai querer perder, rapaz. Olha aqui, ó. Minha gente, ó. Você vai ficar bonito aqui, ó. Olha aí, gente. Dino Camisaria, rapaz. Eu vou mostrar pra você aqui o endereço. Olha. Quadradei. Vou passar pro lado de cá pra você ver melhor. Aqui é Fundarco. Você não vai querer perder. E aí, meu patrão, tudo bonzinho? Aqui, de lado do meu amigo aqui, que tá show de bola aí na fita, né, amigão? Aí, amigão, prazer, viu? Olha aí, gente, de lado aqui, nós temos Quadradê. Tá vendo, gente? Quadradê, Rua 30, Dinos Camisaria, gente. É pra aí, ó. Vem que embora pra cá. Ó, gente, tá aqui, ó. Ó, não tem como você não achar aqui, ó. Aqui, gente. Você vai encher sua loja de variedade aqui, ó. Super promoção, viu, gente? Olha aí, gente. Bom dia, amigão. Tudo bom? Prazer aí, gente. Essa é a equipe maravilhosa de Dino aí trabalhando. Olha ele aqui, ó. Nosso empresário aqui, ó, gente. É o homem da camisa, do ramo da camisa. Você quer ganhar dinheiro, venha pra cá, viu? As melhores lojas, as melhores marcas, compra aqui, ó. Isso aqui é Toritama, Caruaru, Santa Cruz. Pega a roupa com esse homem aqui, as camisas dele aqui, ó. Vem cá, irmão, vem cá. Vem aqui, gente. Vem embora pra cá, você que gosta de ter roupa boa na sua loja. Vem embora pra cá, viu? Preço bom e barato. Novidade aqui, Caruaru na Fundarco. Vamos mandar pra você, ó. Olha, gente. Preço bom e barato é aqui. Bom dia, Dino. Rapaz, é um orgulho ter você, viu? Na moda aqui, né, meu patrão? É isso aí. Nome da camisa. Satisfeito, meu patrão? Muito. Melhor preço, qualidade é aqui, né, esse, meu patrão? Melhor preço e qualidade. Ô, meu patrão. Já comprei uma vez, essa daqui eu comprei com ele e agora voltei pra comprar. Olha aí, rapaz. E o povo sempre querendo mais, gente. Muito obrigado. Você tá de parabéns, viu? Obrigado. Traz essa marca maravilhosa aqui, ó. E sou entregue em excursão, né, como sempre? Excursão, pra todos os estados. Pra todo o estado. Rio, Sedex, Excursão, todos os estados. Então, a maioria dos compradores que gosta de entregue online, temos aqui Dino, né, esse Dino? Isso, camisaria, bola polo, loga loga, regata, bola careca, tudo que vocês quiserem a gente tem, tudo um pouco. Ô, Dino, e pra chegar aqui, qual é o portão melhor? É a aldeia, Dino? É, o 4D, Rua 30. E aquela entrada lá na Fundarco? Portão 7. Portão 7, né? É, 7, portão 7. Olha, gente, portão 7 aqui na Fundarco, você vai bater aqui, não é isso, Dino? Isso, olha aí. Rapaz. Cheio de novidade, preço bom é aqui, viu, gente? Vem embora pra cá. Você não vai querer perder. Não é isso, Dino? Preço bom e barato. É Dino? Dinos Camisaria. Aí, um abraço, Dinos. Apareça sempre. Vai, gente.